De acordo com a teoria, a Marinha dos Estados Unidos teria conduzido uma experiência fantástica no verão de 1943, 2 anos após os Estados Unidos se envolverem na Segunda Guerra Mundial. Uma tensa batalha estava sendo travada entre os submarinos nazistas e navios de guerra norte-americanos. Enquanto isso, no estaleiro naval da Filadélfia, o destroyer USS O'Grady estava sendo equipado com vários geradores, em uma missão secreta que procurava deixar o navio invisível e da qual participava o cientista Albert Einstein. Embora essa história tenha sido negada pela Marinha norte-americana, que declarou nunca conduzir qualquer investigação sobre invisibilidade, nem em 1943, nem em tempo algum. Muitas pessoas acreditam nela. Os geradores deveriam alimentar um campo magnético inovador que ocultaria o navio do radar inimigo e levaria à vitória na batalha. Segundo a história, na tarde de 28 de outubro, os geradores foram ligados para testar o sistema. E quem assistia à operação se assombrou com o que aconteceu em seguida. O navio não só ficou invisível aos radares, mas desapareceu completamente no ar, levando os cientistas à loucura. Eu sou Sidney Góes e você está no Placebo. Vem comigo que no caminho te explico. Segundo os relatos, o experimento Filadélfia foi conduzido em outubro de 1948 pela Marinha dos Estados Unidos, comandado por um cientista chamado Franklin Reno. O teste consistia em aplicar a teoria do campo unificado de Albert Einstein e tinha como objetivo demonstrar a interação entre a gravidade e a radiação eletromagnética. A intenção dos cientistas era aplicar a teoria para conseguir curvar a luz ao redor de um objeto e assim torná-lo invisível. De acordo com a lenda e supostas testemunhas, o experimento foi levado a cabo com o navio de guerra USS Eldrade, e os cientistas teriam conseguido que a embarcação fosse desmaterializada e teletransportada da Filadélfia, na Pensilvânia, até Norfolk, na Virgínia, e trazida de volta com todos os tripulantes ainda a bordo. O evento teria levado apenas alguns minutos, quando a distância real entre as duas cidades demora cerca de 24 horas para ser percorrida. Para isso, os cientistas teriam envolvido o destroyer com enormes cabos pelos quais corria uma altíssima voltagem, que serviria para embaralhar a identidade magnética do navio. Toda a operação envolveu a participação de embarcações militares e civis, o que significa que havia muitas testemunhas acompanhando o experimento. Pessoas presentes nos dois lados da experiência, Filadélfia e Norfolk, afirmam ter visto o navio sumir e reaparecer diante de seus olhos, e os depoimentos inclusive chegaram a ser publicados em um jornal local. Os observadores de Norfolk contaram que, de repente, um destroyer enorme surgiu do nada, envolto em uma espécie de névoa circular esverdeada, permanecendo no local por alguns minutos antes de voltar a desaparecer. Já os que estavam na Filadélfia viram a enorme embarcação desaparecer no mar e reaparecer um pouco depois. O problema, porém, é que o experimento teria resultado em alguns efeitos colaterais bizarros, e esse seria o motivo pelo qual a Marinha norte-americana resolveu engavetar o projeto 3 anos depois do suposto teste. Aparentemente, membros da tripulação que se encontrava a bordo do USS Eldrade durante o experimento e que supostamente desapareceram e voltaram a aparecer juntamente com a embarcação teriam enlouquecido, e há relatos de marinheiros que se tornaram subitamente invisíveis ou que atravessaram paredes desaparecendo para sempre. A Marinha dos Estados Unidos nega que os testes tenham acontecido, afirmando que a aplicação da teoria de Einstein é totalmente inviável. Por outro lado, em 1943, parece que os militares norte-americanos realmente andaram brincando com a ideia de tornar embarcações e torpedos invisíveis aos radares inimigos. E existem testemunhas que reforçam essa afirmação. Contudo, marinheiros que estariam no USS Eldrade durante o teste foram entrevistados no final da década de 90, contando que o navio nunca esteve na Filadélfia e que tudo não passa de uma fábula curiosa. Muitos dizem que relatos como esses fazem parte de estratégias criadas pelos militares para encobrir o que realmente aconteceu.
Há, inclusive, quem acredite que a tecnologia aplicada durante o teste era alienígena e que a Marinha dos Estados Unidos estaria trabalhando em parceria com seres extraterrestres. De lá para cá, diversos livros de ficção e investigativos sobre o Experimento Filadélfia foram publicados, documentários produzidos e até um filme lançado. E todos estariam baseados no relato, distorcido, de Edward Dudgeon, um dos marinheiros que teria participado do experimento. Segundo Dutton, o teste aconteceu sim, mas além de tempestades eletromagnéticas espetaculares, nada fora do comum aconteceu naquele dia. Além disso, ele seria um dos tripulantes que se tornaram subitamente invisíveis diante das testemunhas. Quanto ao desaparecimento do USS Eldridge, Dudgeon conta que o navio zarpou à noite da Filadélfia para Norfolk e estava de volta pela manhã, mas como o trajeto normalmente demorava muito tempo para os desavisados, um regresso tão rápido era impensável. No entanto, em vez de teletransportar a embarcação, a Marinha teria utilizado um canal especial e pouco conhecido, encurtando o tempo de viagem para apenas 6 horas. E você, o que acha dessa história? Já tinha ouvido falar sobre o Experimento Filadélfia? Acredita que o teste realmente pode ter acontecido ou pensa que tudo não passa de especulação?